Olá pessoal, sou Fabrício SB, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, estou aqui num prédio abandonado. Esse prédio aqui era um prédio de administração. Parece que aconteceu uma explosão, um incêndio e deixou tudo abandonado. Isso já faz há mais de 20 anos, 30 anos, sei lá. Acho que faz mais de 30 anos. Isso foi mais ou menos no início da década de 90, final dos anos 80. Então era a sede de uma administração de uma empresa. Vamos lá explorar esse local, pessoal. Dizem que esse local aqui é muito assombrado. Quando eu estava preparando os equipamentos aqui, comecei escutando vários barulhos em todos os cantos. Pode ser pessoas, pode ser outras coisas também, né? Sobrenatural. Esse local aqui é sinistro, pessoal. Pessoal, estou aqui completamente sozinho, ó. Vocês podem ver. Num lugar complicado, um lugar perigoso. Então, gostaria de pedir a vocês para que vocês ajudassem, me ajudassem nessa empreitada. Se inscrevendo no canal, deixando seu like, deixa seu comentário, o que vocês estão achando do canal, o que estão achando do conteúdo. Eu faço as coisas sozinho, às vezes eu convido uma pessoa ou outra, um amigo, mas geralmente o canal eu faço tudo sozinho. Então vamos lá, pessoal. Então não se esqueça não, deixa seu like também, que ajuda muito. E deixa seu comentário e inscreva-se. Não esqueça, pessoal. Obrigado e tamo junto. Vamos lá. Isso aqui eu acho que é banheiro. Ó, banheiro. Ó, já fizeram até buracos aqui, não. Aqui tem até uma. Fizeram um buraco também pra saída. Eu acho que esses buracos aqui, pessoal, também. Olha isso aqui tem. Depois eu venho aqui atrás. Esses buracos também, estava vindo um pessoal aqui para fazer aquele jogo tal de jogo de tiro, sei lá, esqueci o nome. Então, eu acredito que deve ser para isso. Para jogo de fuga. Olha a altura disso aqui, pessoal. Muito alto. Muito alto mesmo. Aqui tem mais outro buraco. E aqui tem várias numerações, ó. Os quadros, acho que tinha algum quadro de alguma coisa aqui. Deus é fiel. Acho que ali ficava um extintor de incêndio. Pessoal, o lugar aqui é sinistro, perigoso. A escada não tem corrimão. E aqui parece que, ó, caiu, ó. Será que eu consegui subir nisso aqui? O lugar aqui tá perigoso. Teve uma vez, eu vim só uma vez aqui. Eu vi vários documentos aqui, ó. Aqui já não tem documento nenhum. Ah, tem algumas coisas ainda. Tem poucas coisas. Mas tudo destruído.
Tem essa outra parte. Eu acredito aqui que também, eu acho que ficava algum tipo de maquinário também, né? Aqui fica um elevador, pessoal, ó. Aqui um posto do elevador. E até lá em cima. Então tinha até elevador aqui. Quanto mais vai subindo, a gente vai ficando com medo. Sabe se esse prédio aqui tá em condições. Essa altura. Eu fico olhando pra ver se não aparece ninguém também. Se olhar pra me empurrar. Aqui tudo feito de cerâmica e tem esses buracos que é bem esquisita. Aqui tem mais uns buracos ali. Ah, tem uma escada ali, ó. Eu não sei por onde que entra aquele. Tem uma corrente ali amarrada ainda até hoje, né? Na coluna, corrente antiga. Acredito eu que aqui, além de administração, acho que tinha algum tipo de maquinário nesse local. Aqui, pessoal, tem toda a parte aqui da antiga empresa, na verdade, a antiga usina. Olha a altura disso, olha aquelas duas lá. Vamos tentar subir. A missão é chegar até o topo desse local com muito cuidado, caminhando com muito carinho. Porque senão o chão é o limite. Eu tô sozinho. Ó, os vidros, pessoal, estão tudo. Isso aqui era tudo vidro. Você vê que o vidro tá todo quebrado. Porque houve realmente uma coisa séria aqui. Olha que buraco sinistro. Muito sinistro aqui. Será que estão chegando no topo? Já cheguei. Acho que eu cheguei, pessoal. Ah, aqui já não tem, ó, a escada já termina aqui. Finalmente cheguei ao topo de tudo. Pessoal, olha só a imagem de toda a planície. Ali tem um urubu ali. Isso aqui é toda a planície do Itacá. Aqui é uns galpões, aqui dá para dar uma ideia.
Lá embaixo está o laboratório. Aquele canto ali, eu acho que tem um casarão ali. Pessoal, muito sinistro aqui em cima, dá até medo. Dá medo de caminhar aqui em cima. Aqui eu acho que eu tô no sexto andar. E aqui é um pátio, ó. Eu nunca fui lá naquele canto lá. Eu não sei o que é pra que aquilo. Ali tem um buraco enorme ali, quase que desbarrancou. Pessoal, isso aqui tá muito, muito antigo, muito perigoso. Vamos lá, vamos descer. Aqui não tem mais nada. Agora eu vou descer, pessoal. Eu vou descer agora, eu vou chegar numa parte onde tem uns documentos. Eu vou ver se eu passo o K2. Ver se tem alguma coisa aqui nesse prédio aqui. Ó, eu ouvi uma voz. Tem mais alguém aqui. Mais alguém aqui. Não estou completamente sozinho. Isso aí que é perigoso. Você vai num local abandonado, mesmo cedo, mesmo sendo de dia, encontrar pessoas com má intenção. Agora já não tô tão alto. Eu nunca subi nesse prédio. Primeira vez. Aqui já é o primeiro andar. Aqui é a parte onde eu falei. A parte dos documentos. Eu vou ligar o K2. Duas aqui tá parado. Eu não sei se lá pra cima também, eu não quis ligar lá em cima, eu tava muito alto, eu não quis me distrair. Caminhando aqui, ficando depois acender. Aqui acho que tinha banheiro. Esse local aqui é muito perigoso. Imagina um local que não tem manutenção, os ferros tudo apodrecendo, concreto também enfraquecendo ao longo do tempo. Ó, aqui, isso aqui acho que é um galpão também. Ó. Acho que tinha máquinas aqui.
muito estranho. K2 está parado, pessoal. Porque o foco das manifestações nesse local não é bem aqui. Aqui eu estou tentando. É um local que eu não tinha vindo aqui ainda. É um local que eu estou passando K2 pela primeira vez. Mas o foco do local aqui não é bem aqui. É um túnel que tem ali embaixo. É um laboratório que tem uma história. Então, pessoal, eu vou continuar por aqui, que tem vários lugares ainda para gravar. Olha esse lugar como ele tá muito alto. Tem muitos lugares ainda para gravar, então eu vou dividir esse vídeo aqui em vários. Ok, pessoal? Então, vou pedir para vocês. Com a sensação que eu tô sendo vigiado. E aqui, pessoal, deixa eu mostrar só uma parte para vocês. Ver se eu consigo dessa vez. Quero mostrar para vocês que aqui tem um ano desse local aqui. Eu vi uma vez. Tá na parede, mas agora não tô conseguindo enxergar. Eu acho que tá ali, ó. Não, não tá. Eu acho que tá na onde tá aquela árvore ali, ó. Mas a árvore, ela tapou tudo. E olha só que interessante isso. Aonde essa árvore cresceu... Tem uma base de concreto bem ali, ó. Vocês verem, vou botar o zoom. E olha só como a árvore ela cresceu. Isso tudo ali, pessoal, é tudo raiz. Olha, a raiz dela tá vindo toda para baixo, toda colada na parede. A árvore mesmo está lá em cima. Impressionante a natureza, né? Como é que pode? Eu nunca vi disso. Agora, infelizmente, eu não estou vendo mais o ano dela. Eu vi uma vez. Mas eu acho que essa árvore ela cresceu tanto que ela tapou o ano que estava ali. Mas, pessoal, não vou enrolar muito. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreva no canal, deixa seu like, comente o que vocês acharam. Tamo junto, hein? Fica todos em paz. Até o próximo vídeo. Fui!